Fala aí, galera, você que como eu é louco por drywall. Pessoal, estou aqui a convite da Âncora e da Enril e eu quero deixar aqui para você uma dica, porque muitas pessoas me perguntam, La Roque, por que o serrote grande, por que o serrote pequeno? Por que eu não posso comprar somente um serrote? E aí eu vou te explicar, pessoal. Tem esse serrote aqui da Canite, que é o serrotinho, e esse serrote ele é para fazer cortes curvos. Quando você for instalar um spot, uma luminária ou até mesmo fazer uma sanca curva. E aí você usa esse serrote, ok? Quando você for fazer cortes retos, ou seja, abertura de porta, janela ou até mesmo uma sanca reta, um cortineiro, aí você vai usar esse serrote aqui, que é o serrote comum, tá ok? Então, essa é a diferença e por que que você necessita desses dois serrotes na tua obra. Tá? E fica a dica aí, serrote da Canite. Se você ainda não é inscrito no canal da Âncora ou no canal da Enril, se inscreva que lá você vai encontrar muitas dicas sobre ferramentas, sobre fixação. E se você desejar, se inscreve lá no nosso canal também, Loucos por Drywall. Valeu!